Nós estamos vivendo uma época muito difícil em que muitos crentes, mas muitos crentes, pegaram aí o péssimo hábito de não pagarem suas contas. A gente vê até em comércio, placa. Eu já vi placa em comércio dizendo, não vendo fiado para crente. Imagine o testemunho que esse crente tem dado. Além de ser condenado pela palavra de Deus, essa pessoa está sendo responsável pelo anti-evangelho. Então aquele comerciante, ele vai até deixar de ser crente, de se converter, por causa de um crente que não paga suas contas em dia. Então você só compra se puder pagar. Você não pode se comprometer além do que pode, do que vai cobrir. As pessoas veem as coisas, é um celular novo, é televisão nova, é carro novo, é tudo novo, e acham que pode ir comprando, comprando. Faça as contas direitinho, não comprometa mais do que 20% do seu salário, nunca, com prestações, que dificilmente você vai conseguir cumprir esse contrato, essa dívida. Então tome cuidado, não se endivide, não atrapalhe o seu relacionamento com a família, com a igreja e com as pessoas. Não destrua sua vida, não fique prisioneiro de coisas. Então, o consumismo terrível que está por aí, a pessoa sai comprando tudo que vê, não consegue resistir. Isso é falta de controle, falta do Espírito Santo na sua vida, falta de domínio próprio. Vamos ver a parte 2, cuidado com o lucro fácil. Então, tópico 1, evitando a usura, e o tópico 2, evitando o suborno. Vamos ver aí, tópico 1, evitando a usura. A prática de emprestar dinheiro a juros é bem antiga. Para Milton C. Fischer, erudito em Antigo Testamento, a legislação de Deuteronômio 23, 19 e 20 já proibia a prática de se emprestar com usura. O que, que diz em Deuteronômio 23, 19? A teu irmão não emprestarás a usura, nem a usura de dinheiro, nem a usura de comida, nem a usura de qualquer coisa que se empreste a usura. Ao estranho emprestarás a usura, porém a teu irmão não emprestarás a usura, para que o Senhor teu Deus te abençoe em tudo o que puseres a tua mão, na terra a qual vais a possuir. Então o que diz aí a palavra de Deus? Diz que você não deve emprestar com o objetivo de obter juros, de obter vantagem financeira. Então fica quase impossível você emprestar dinheiro para alguém, não é? Porque você tem que receber pelo menos o dinheiro com o valor que ele vai ter. Então é lícito, se você vai emprestar o dinheiro com um juro de mercado, um juro que a pessoa possa pagar e que seja igual pelo menos às instituições financeiras, então se a pessoa está muito necessitada, não tem jeito e precisa desse dinheiro, você pode emprestar dentro do juro do mercado, dentro daquilo que é honesto, dentro daquilo que vai ser apenas você vai recuperar o seu dinheiro. Você não está emprestando para ganhar dinheiro em cima dos outros. Então, você pode fazê-lo. Mas o que acontece? As pessoas só emprestam dinheiro visando lucro. Então, eles vão colocar o dinheiro acima do mercado. Ele vai recuperar o seu dinheiro e mais uma porcentagem que é o juro. Ele vai ter um lucro em cima desse dinheiro. É isso que a Bíblia condena. Então diz, se você quer ajudar o seu irmão, então você não está querendo lucro. Você só está querendo depois recuperar o seu dinheiro com o valor que ele tiver no dia. Então, se tem uma inflação, né, vamos que seja aí, inflação seja 1% ao mês. Então como é que você vai emprestar um dinheiro a 10% ao mês? Então você não está emprestando para ajudar a pessoa, você está emprestando para ter um lucro, para explorar essa pessoa. E a Bíblia diz que você pode ter um lucro emprestando para pessoas que são estrangeiros, né? E para o seu irmão você não pode ter lucro. Agora no Novo Testamento já é diferente. No Novo Testamento você não deve explorar ninguém, nem o seu irmão e nem as outras pessoas. Porque no Antigo Testamento dizia o quê? Que você devia odiar os seus inimigos.
e amar os seus amigos. No Novo Testamento, Jesus diz: ame os seus inimigos, ore por eles, abençoe os seus inimigos. Então veja só que é diferente. Nós devemos tratar as pessoas bem, devemos ajudá-las. Tem muita gente que se aproveita da miséria, de uma doença de alguém, ou de repente uma pessoa morreu, precisa comprar aí um caixão, né, uma vaga no cemitério, então nessa hora a pessoa explora o outro. Então cuidado com isso, Deus está vendo, você está tentando ganhar um dinheiro extra, um lucro em cima de uma pessoa necessitada que você deveria ajudar essa pessoa, e você está mentindo, dizendo que está ajudando, mas você está ganhando dinheiro em cima dessa pessoa, explorando numa hora de angústia, de tristeza e de dor. Continuando aí, mas não apenas dinheiro, também comida e qualquer coisa que se empreste à usura. Os termos hebraicos neshek e nashak aludem a qualquer tipo de cobrança abusiva feita por ocasião do pagamento da dívida. O princípio de não cobrar juros aos seus irmãos devia ser observado pela nação israelita. Sobre isso e acerca de quem habitaria o tabernáculo do Altíssimo, Davi advertiu solenemente. Então existe promessa de Deus, promessa boa para quem não empresta com usura, não empresta visando juros, mas empresta para ajudar outra pessoa. Então esse está fazendo uma obra para Deus, está amando o seu irmão, está ajudando o seu irmão. Mas quem está emprestando por juro, para receber alguma coisa, para ganhar alguma coisa nas costas dos outros, então ele está apenas fazendo um comércio, ele não está ajudando ninguém. A legislação brasileira prevê que o crime de usura ou agiotagem ocorre quando os juros cobrados por particulares forem maiores que os praticados pelo mercado financeiro e permitido por lei. Portanto, a agiotagem é crime, é pecado. Então veja bem, a própria legislação brasileira diz que se você emprestar um dinheiro acima do juro do mercado, acima daquilo que é permitido por lei, isso é crime. Se é crime, é pecado. Então tome muito cuidado, tem muito crente vivendo disso, da exploração das necessidades dos outros, da exploração de uma hora difícil da pessoa que ela precisa de dinheiro emprestado urgente e a pessoa empresta com juro exorbitante. Às vezes a pessoa não tem crédito no banco, não tem crédito aí nessas financeiras, não pode pegar o dinheiro emprestado, e aí recorre ao irmão pensando que o irmão vai ajudá-lo, cobrando pelo menos o juro do mercado, mas o irmão quer é enriquecer as custas daquela pessoa que está em necessidade. Tópico 2, evitando o suborno. De acordo com os léxicos, subornar é dar dinheiro ou outros valores a, para conseguir coisa oposta à justiça, ao dever ou à moral. Subornar é corromper para ganhar vantagens. Então, para nós entendermos melhor, um caso assim mais clássico de suborno que acontece, que muito crente pratica, é o guarda de trânsito, né? Você encostou o carro no lugar proibido, ou você passou o sinal vermelho. Então, alguma infração de trânsito você cometeu, e quando o guarda vem para multar, você dá ali a carteira de motorista com a nota de 50 ou a nota de 100 junto. Isso é o quê? Suborno. Isso vai fazer com que o guarda perverta a justiça, ou seja, o justo ele aplicar a multa, mas porque ele recebeu um dinheiro, ele não vai aplicar a multa. Ele vai deixar a sua honestidade, ele vai deixar o que é justo, o que é correto, o que tem na lei, para poder tirar vantagem disso. Então, tanto aquele que aceitou o suborno, como aquele que ofereceu o suborno, todos dois estão cometendo erro. Isso é um pecado, e além disso, a justiça brasileira condena a pessoa até a ser presa por causa disso. Então, veja só que é um fator aí normal hoje que existe por aí. A imprensa veicula constantemente exemplos de pessoas que receberam o suborno, quando deveriam zelar pelo cumprimento de suas obrigações. Então nós vemos aí vários escândalos que aparecem aí nos jornais, né? E denunciando exatamente isso. Quantos comerciantes ricos, né? Então eles subornam as pessoas que vão cobrar os impostos e não pagam os impostos. Então ele ganha pagando menos ou nada
e o outro ganha porque não cobrou o que era para ser cobrado. Então ganha financeiramente e perde espiritualmente. Todos dois estão incorridos aí no pecado de suborno e também são passíveis de serem presos. Então o cristão não pode aceitar suborno, nem muito menos pagá-lo, pois ele anda na luz e precisa honrar a Deus em todas as áreas de sua vida. A prática do suborno é uma perigosa armadilha. O que se apresenta como lucro hoje, amanhã se revelará uma perda irreparável. Por isso atentemos ao conselho de Provérbios, Provérbios 17:23. Então Provérbios 17:23 diz: o ímpio tira o presente do seio para perverter as veredas da justiça. Então acontece muitas vezes em julgamentos, né, de uma pessoa que matou ou que roubou alguma coisa, e na hora de prestar o testemunho diante do juiz, a pessoa foi subornada e ela mente, ela torce a verdade para ganhar um dinheiro em troca. E essa pessoa está correndo o risco de ser descoberta e vai pagar judicialmente por isso depois, pela mentira que falou. Prestou um testemunho falso, né, perante a justiça. Parte 3. O uso correto do dinheiro. Então, tópico 1, para promover valores espirituais. Tópico 2, para promover o bem-estar social. Então, tópico 1, para promover valores espirituais. Um dos melhores conselhos sobre a promoção dos valores espirituais pode ser encontrado em Provérbios. Compra a verdade e não a vendas. Sim, a sabedoria e a disciplina e a prudência. Provérbios 23:23. Aquilo que é eterno custa caro, por isso poucos têm interesse nesse investimento. Para Judas, foi mais fácil vender Jesus do que se desfazer de sua cobiça. O mesmo aconteceu com os irmãos de José. Venderam-no para o Egito por um punhado de dinheiro, Gênesis 37:1-36. Hoje, muitos crentes estão negociando a sua herança espiritual e moral, trocando-a por coisas pecaminosas. Por que não investir o dinheiro naquilo que promove a sabedoria, a instrução e o conhecimento? Cuidado, não desperdice o seu salário com futilidades. Adquira somente o que glorifica a Deus e honra o Evangelho de Cristo. Então, sabedoria, disciplina e prudência são adquiridos e devem ser adquiridos. Então você, com seu dinheiro, você deve procurar adquirir essas três coisas. Tudo que promover o bem-estar, né? Tudo que promover a sua espiritualidade, a sua comunhão com Deus. Então você deve aplicar o seu dinheiro em, por exemplo, bons livros, né? Na boa Bíblia, no conhecimento maior da palavra de Deus. Você deve investir na sua família, cada um ter a sua Bíblia, a sua harpa, cada um poder congregar. Então você deve investir, por exemplo, adquirindo filmes evangélicos, colocando na sua casa para que vocês assistam, sua família assista, ao invés de estar investindo e comprando e alugando filmes pornográficos, coisas que não vai trazer proveito nem edificação para o seu lar. Então você deve investir nas coisas boas, e não investir em coisas que vão trazer prejuízo, afastamento de você e de Deus. A maioria das pessoas, às vezes, a pessoa lê a Bíblia, aí está lendo, lê 2, 3 capítulos da Bíblia, de repente vai assistir um filme pornográfico. O que aconteceu? Você destruiu aquilo que você fez, aquilo que você construiu, você derrubou. Então veja só, muitas pessoas têm feito isso. Ao invés de trazer para sua casa uma coisa que edifica, que melhora a condição espiritual, a pessoa traz um jogo, a pessoa traz uma coisa que vai afastá-lo de Deus, vai passar mais tempo sem Deus, sem comunhão com Deus. Você deve investir naquilo que vai edificar a sua casa. Então aqui nós temos o exemplo de Judas, né, que vendeu Jesus. Então veja só, ele queria obter um lucro e foi capaz de trair o seu melhor amigo, aquele que o chamava de amigo. Então veja só, que coisa terrível. E na Bíblia a gente às vezes até fica confundido, né? Jesus chama Judas de amigo e chama Pedro de demônio. Por que isso? Porque a situação era essa. Judas estava ajudando Jesus a ir para a cruz. E ele queria ir para a cruz, para morrer em nosso lugar. Mas naquela ocasião que Pedro foi chamado de demônio, Pedro estava afastando Jesus, estava tentando tirar Jesus da cruz, tentando tirar Jesus do seu alvo. Então veja só, que Judas acabou ajudando Jesus a ir para a cruz, ajudando a obra de Deus. Porque na obra de Deus, até os inimigos ajudam a obra de Deus a ser feita.